das estátuas. Não toca, é muito poderoso. Pode tirar uma foto pra mim? Olha essas placas. Parece que são de algum trabalho de restauração. Outras pessoas vieram aqui antes de nós. Salto por esses arcos e sobre as ruínas. Acho que encontrei o ponto ideal para a antena de transmissão da Rádio Horizon Pulse. Uma estação da Rádio Horizon do Festival Horizon. A antena está no lugar e... transmitindo. Bom trabalho. Agora alguém deve saber onde estamos. Acontece todo ano. Minha impressão é que isso está aqui há séculos. Essas ruínas antigas estão repletas de tesouros históricos de uma era perdida. Você me encontrou? Beleza, vamos correr até a costa. As tempestades podem ser ruins, mas os povos antigos dessa região reconheciam o valor da chuva. Você tá bem? Eu tô bem. Eu não pretendo virar alguma descoberta arqueológica. E você, colega? Olha, esse lugar é mais bonito sem a gente aqui. Continuar. Algumas estradas podem estar bloqueadas. Eu guio. Parece que só tem um caminho para a costa, atravessando o olho da tempestade. Isso não vai ser problema, Charlie. Confio em você. Faça o seu melhor. A tempestade é a nossa pista.
tempestade é nossa pista. Não temos medo de nada. Obras na pista. Vamos ter que cortar pelo pântano. Entra à direita. Espero que goste de lama, colega. Será que um dia a gente vai querer fazer outra coisa? Maravilhosa tua. Chegamos, não graças ao tempo. Tem razão. Mas essas praias tão lindas. Sabe, acho que aqui é o lugar perfeito. Acho que você tem razão, colega. Apex. Tudo pronto pro meu programa de corridas de estrada?